He did. But he loves it when the goal goes in. Is that up against the bench? They seem to be heading in the wrong direction in the end. Harry Kane empatou o jogo no fim. Ih, rapaz. Olha lá, de novo, ó. Aconteceu o seguinte. O Thomas Tuchel, eles se deram as mãos. O Thomas Tuchel ficou bravo porque o Antonio Conte não levantou o olhar, né? Tanto que o Tuchel faz depois assim, ó. Olha nos meus olhos, olha nos meus olhos. Gente,